A vacinação contra a Covid-19 em idosos teve início em Rolim de Moura. A divisão de epidemiologia, seguindo os protocolos estabelecidos pelo Ministério da Saúde, iniciou com a vacinação nas pessoas com idade de 90 anos ou mais. Todas as unidades básicas de saúde se prepararam para receber os idosos e o resultado foi satisfatório. Aos poucos e tímidos, os idosos compareceram hoje para receber a primeira dose da vacina da Coronavac. Uma vacina que, de acordo com as informações, é contra a Covid-19. Essa terça-feira foi o primeiro dia de vacinação dos idosos aqui no município de Rolim de Moura. Na quinta-feira, dia 11, nós iremos vacinar os idosos de 85 a 89 anos. Também em todas as unidades básicas de saúde, de 9 a meio-dia. Então, os idosos devem se dirigir às unidades, levando cartão SUS, CPF e cartão de vacinas que tiverem. A epidemiologia informa, caso algum idoso com 90 anos ou mais que não recebeu a dose de vacina, deve procurar o enfermeiro da UBS da área em que reside. Os idosos que residem em bairros que não são cobertos por agentes comunitários de saúde, que procure a unidade mais próxima à sua residência. Idosos da zona rural devem se dirigir à cidade para receber a vacina.